Rapaziada, mano, eu tô gravando esse vídeo aqui para mostrar pra vocês que eu tô criando a minha nova tripulação, que vai ser focada pra ser top global em PvP players, beleza? Vai estar nessa tripulação a partir de 4 mil e 3 mil, de 3 mil, 3.500 pra cima, 3.500 pra cima e 4 mil, beleza? Eu não quero que, tipo, se aqueles caras que criam uma crew e. Ah, de 5 mil, de 10 milhões pra cima de balde, 20k de balde, beleza? A gente vai buscar evoluir junto. Tem um meu Discord aí, tá na descrição, beleza? Quem tá querendo entrar, me chama na privada e me mostra quantos balde vocês têm. E. Bora tá focando aí, PV, pra ajudar todo mundo da tripulação. Se quiser ajuda em caçar balde, a gente vai ajudar. Se ele quer ajuda com fruta, se a gente tiver algum jeito de ajudar ele, a gente ajuda, tá ligado? Vamos tentar ajudar um ou outro. E bora todo mundo se ajudar aí da população que quiser tá entrando. Vou tentar ajudar todo mundo da minha forma. Vou tentar ajudar quem eu puder ajudar, eu vou estar ajudando. E eu quero que todo mundo que eu puder colocar, mano, que tipo tem 3.5 pra cima aí, beleza? Todo mundo que puder colocar, eu vou estar colocando, velho. Não vai ter esse negócio de, ah, mano, eu sou ruim, dane-se, tá ligado? A gente treina junto, a gente vai ficar bom junto, tá ligado, rapaziada? Eu sou ruim também, a gente vai ficar bom junto. E é isso, beleza, rapaziada? Deixa o like no vídeo, compartilha e se inscreve no canal. Tamo junto.